É isso aí, galera. Salve, salve. Seja bem-vindo ao Katsumi Games. Estamos aqui de volta com a nossa série começando do zero, galera. Depois de fechar aí o Toa, como vocês viram no vídeo passado aí, a gente fechou o Toa normal, galera. O hard já tô começando a subir, tá aqui no 27. Mas sem enrolação, eu vim aqui nesse vídeo para primeiramente agradecer a todos vocês aí, desejar um feliz ano novo. E começar, galera, uma sumonada. Nós vamos sumonar no 1077, sumonada de ano novo. Será que vem coisa boa, cara, pro Kat? Sei lá, né? Vamos ver. A gente tem aqui um pergaminho lendário, um de luz e escuridão, quase dois, né, cara? 18 ms e quatro exclusivas aqui. Deixa eu ver se os espaços vão dar. Imagino que sim. Eu abri agora há pouco, mas nunca se sabe. Vamos ver aqui. Dá sim. Então, sem enrolar, vamos começar pelo MS. E só vai. Primeiro sem raio. Oh, cadê o skip? Apareceu. Estamos no 1077, deixa eu ver. 1074? Não. Por isso. 1077. Sabia, nosso canal é o 1077. Será que vem pelo menos uns dois raiozinhos nos MS? Olha lá, Golem, Golem é sorte. Bom, quando vira uma linha aí, quem sabe não venha hoje. Tá dando aquela travadinha pro skip, ó. Não aparece o skip. É, não tá aparecendo skip. Um hard. Imp campeão. Cara, cadê os raios? Calma aí. Vamos fingir que mudamos de canal. Que eu não vou mudar o canal. Olha, quase, hein? Um Bernard. Meu Deus, como é que vai ser o ano novo da Katsu Zero? Com uma MEI. Tubarão Guerreiro. Nem passou de fusão, né, cara? Oh, o primeiro raio do ano novo e outra magista. Acho que é a terceira, cara, da conta. Mas ok, a harmonia é legal. É upskill. Quando oh, raio seguido. Segundo raio da conta do Katsu e Sofia, Sofia eu gosto dela. Eu tenho uma na principal, acho ela legal. Ok, dois raios. Na média aí. Achei que não ia vir os raios do Katsu. Beleza. Olha o Golem aí. Vamos lá nas pedras. Será que vem alguma coisa aqui? Tem quatro invocaçõezinhas. Só vai, hein? Artista marcial. Tubarão guerreiro. Agora sim, né? Ai, meu Deus. E zero raios nas pedras. Tá bom. O que eu tô importando aqui é com o lendário, galera. E com o LD, claro. Vamos ver aqui o LD. Não brilhou, mas pode ver coisa boa. É o. Ah, podia ser a Mantura, cara. Mas foi a de luz. Ok. Galera, eu já vou pedindo aquele like. No último vídeo funcionou, né? Eu fui pedindo e deu certo. Se puder, deixa aquele like. Não é inscrito, se inscreve aí. É um novo ano aí, vamos continuar com Katsu Zero. O próximo foco da gente é Raid. Acompanha aí, nós vamos montar um time legal de Raid e de Necro. Grande abraço, eu vou ficando por aqui. Até a próxima, valeu e fui, galera. Aquele raio garantido, hein? Zilbrota! Valeu, galera, um abraço.